super fine. Today is Friday. It's one day that I really love it because it's Friday. Thank God it's Friday. And today was our game of Brazil 2. I don't know. We lost, right? Nós perdemos, né? Perdemos, né? Yes. Perdemos, né? But anyways, it's a very good day. It's Christmas time. It's second day of Christmas, okay? And I don't know about you, but I am obsessed about Christmas. And I really love it, Christmas. Christmas is the best season of the year. And it's not for any reason that I'm using this, right? I'm using clothes appropriated for the Christmas. So we're going to do something very special the whole month. And we're going to learn, discover the culture about America and the England, the Canada, and a lot of places that have snow and have like the Christmas time of... the Christmas time that we see in movies and things like this. So, thinking about it, I did the class of today is about desserts. Do you like desserts? Yes or no? No, não sabe o que é desserts? São sobremesas. Do you like desserts? Ah, eu gosto. Yes. Amém. Yes. Me too. Yes. I really love desserts. Sou apaixonada por sobremesas. Tia, a tela não tá mudando pra mim. Só tá Merry... Bem, repete. É só tá Merry Christmas na tela. É, calma, a gente vai mudar. Calma aí, só fiz a primeira pergunta. A gente vai fazer muitas perguntas hoje também. Pra vocês me disserem, disserem não, me dizerem o que vocês gostam e o que não gostam. Ok? Calma aí, acho que tem alguma coisa aqui no chat. Good evening! Good evening! Então, basicamente é isso. Hoje eu não entrei com música de Natal, mas a gente vai finalizar com música de Natal hoje, tá bom? Mas é isso, vamos lá então. So let's get started. Vamos lá! Não sei se você sabe, mas existe um pudim, que não é pudim como a gente conhece aqui no Brasil. É um pudim tipo bolo. Eu vou ler, a gente vai conversar um pouco sobre isso. Eu vou fazer umas perguntas relacionadas ao pudim para vocês também. Christmas pudding. Bolo pudim. The Christmas pudding originated in the 40th century. It is a sort of pudding originally known as fromage, which bears with the resemblance of a dessert we know today. It was originally made with hollowed wheat, boiled in milk, seasoned with cinnamon and colored red saffron. Ok? O pudim de Natal surgiu no século XIV como uma espécie de mingau, originalmente conhecido como frumenty, que pouco se parece com a sobremesa que nós conhecemos hoje. Originalmente era feito com trigo descascado, ou seja, a farinha de trigo, né? Cozido no leite, temperado com canela e colorido com açafrão. Olha que interessante, né? E aí você pode colocar ele numa forminha também, né? Porque ele fica tipo um mingau e você coloca e aí ele vai crescer na forminha que você colocar e ele fica um bolinho. E aí, você comeria? Yes, no? Yes. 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 Me parece muito gostoso, né, gente? Essa caldinha aqui é feita com açúcar mascavo e água. Parece muito gostoso. Já comeram açúcar mascavo? Deve ser muito bom, né? Você yes. Vai? Açúcar mascavo em inglês fica como brown sugar. Brown sugar. Anota aí para você não esquecer, hein? Brown sugar. Muito bem. O que mais? Traditional English truffle. Não preciso nem falar da onde é, né? Porque o próprio nome da receita já fala da onde é, né? The traditional English truffle. Ou seja, da Inglaterra, tá? Olha que bonita. Não sei se você acha bonito, mas eu particularmente achei sensacional. Achei muito bonito. Bem. O que mais? Truffle is a luminous, indolent, busy British dessert that has long been a favorite at Christmas time. Its slices of cake are soaked in sherry, delighted with fruit, custard jelly, and whipped cream. Calma aí que eu vou traduzir tudo isso aqui. Vamos lá. Então, essa taça que a gente está vendo, ela é muito gostosa, ela é bem doce, tá? É uma sobremesa britânica. E como que ela é feita? Bom, primeiro, pega fatias de bolo, um bolo de baunilha, provavelmente, e eles mergulham, sabe quando você compra cereja? Não sei se você já comprou, mas melhor dizendo, pêssego em calda, já compraram? Yes or no? Yes. Yes. Tem aquela água do pêssego com açúcar, não tem? Quando você compra também cereja, também vem essa água da cereja. Aí você pega o bolo, molha nessa água, né? Tipo, pega o bolo e joga assim a água por cima. E aí, esse bolo também pode ser substituído por bolacha champanhe também, mas o correto mesmo é com bolo, né? E aí você também coloca, faz uma camadinha com creme próprio. Esse bolo, creme ou bolo.
Aí vem umas blueberries aqui, mas blueberries, strawberries, também pode ser raspberry, aí pode ser o que você tiver, mas adicionar mesmo é raspberry, que é essa vermelhinha que vocês estão vendo aí na tela. E depois coloca-se também mais creme. E por cima, lá no topo aqui, se vocês dão uma olhada, tem o whipped cream. Alguém sabe o que seria o whipped cream? Yes, no? Não. No? Whipped cream é chantilly, ok? Isso aqui que vocês estão vendo chama-se whipped cream, tá? E aqui tem a fruta, jelly. Aí tem uma gelatina também no meio que eles fazem com o sabor da cereja e o creme. Ou seja, é uma sobremesa bem doce, mas ao mesmo tempo ela é bem levinha, porque ela não é aquela, nossa, aquele doce, meu Deus do céu, melado, sabe? Mas é um docinho. E vocês gostam assim ou não? Yes. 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 Sabe o que me lembra? O pudim que a gente tem aqui, ou aqueles pavê. Não lembra pavê? Que é assim, cheio de camadinhas, né? Logicamente, o pavê não tem tanta camada. Yes. É esse, né? Mas me lembra um pavê. Né? Tudo bem, tudo bem. Yes. Vocês fariam na casa de vocês ou vocês acharam muito complicado? Vou fazer agora. Eu gente, vou espera fazer. Terminar a aula, depois você faz. Vocês fariam ou não? Yes. Yes. Tudo bem. O que mais nós temos aqui? Baked Alaska. Gente, vocês têm que comer um Baked Alaska, nem que seja uma vez na vida de vocês. É sensacional, é muito bom. Vamos ver o que é esse Baked Alaska. Baked Alaska is an incredible Christmas dessert with a cake ice cream and a light meringue on topping that is not hard to love. This versatile recipe makes one large cake or several small individual desserts. Here's another entertaining trick you can do like the professional to pour to meringue in a table dressing. Então, vamos lá. Não sei se você entendeu, mas é um sorvete. E assim, não sei se você gosta de sorvete, mas tudo que tem sorvete é muito difícil de não ser bom, né? Vocês concordam comigo? Ou eu tô exagerando? Yeah. Yes. Concordo. Sorvete é muito bom, né? E aí, é nessa aqui, que tem sorvete, yeah. Tem ice cream aí no meio. Toda essa parte aqui é ice cream. Peraí. Tudo isso aqui é ice cream, ok? E isso aqui que vocês estão vendo é tipo um merengue. Tipo não, é um merengue, né? Também pode ser substituído por chantilly, mas o merengue fica mais leve, mais docinho. Menos doce do que tanto que o outro. E aí você sabe aquele... Eu esqueci o nome desse em português. Que se usa pra fazer creme brulee, que é tipo, tem uma latinha com gás e você... Maçarico, sabe? Você pode dar uma queimada com o maçarico. Ah, aí você coloca, pode fazer tanto individual, tipo, em cada um numa porção, como você pode fazer um grandão, assim, também. Tem de vários sabores, porque é um sorvete, você pode escolher qual sabor de sorvete você quer. Vocês fariam? Ou de... Yes. Yes? Eu fazia de chocolate, mas... Chocolate? Chocolate. Uh-huh. Bem, bem. Chocolate, yes. Delícia. Não entendi, desculpa. Né? É bonito, é bem bonito. E sim, pelas camadas, acho que deve ser bem gostoso. Sim, mas muito... é fácil também, não é uma coisa muito difícil, não. Você vira o sorvete num bowl, né? Congelando as camadas, você vai fazer de forma diferente. Ou se você fizer de um sabor inteiro, você pega um bowl redondinho, coloca ali todas as... todos o sorvete que você vai colocar, né? E coloca na geladeira e depois você faz o merengue. É uma sobremesa super fácil, né? Bem mais fácil do que a truffle, é né? É bem interessante. É interessante. Ó, a truffle é muita coisa, né? Muito processo, né? Creme, colagem, bolo, merengue. Nossa, muito trabalhoso. Mas eu gosto. Nesse baquete Alaska, pode usar qualquer tipo de sorvete? Qualquer um que você quiser, porque é o seu baked Alaska, entendeu? Então, é muito legal. Tem uns que a gente pesquisar, ó. Ok. Calma aí. Calma, acho que minha tela não mudou ainda, né? Ó, já mudei. Ó, se a gente vir em Baked Alaska, a gente vai encontrar vários sabores, ó. Tá vendo? Ó, tem de mint. Menta. Ainda tem um que tá pegando fogo. Ó, tem muita coisa na minha tela, não consigo ver, peraí. Ah, sim, yes. Eu posso colocar o maçarico assim. Muito fácil de fazer, gente, ó.
Vendo? É só sorvete e merengue por cima. Esse aqui tá bem bonito também, né? Olha que lindo. Bonito. Bem interessante. Ah, gorgeous, né? Nossa, ainda tem ingrediente, ó. Ó, oh, você vai ver você. Vou anotar aqui agora, vou até anotar depois. Muito bem, ó. Oh, chocolate ice cream is light and sculpted. Strawberry ice cream is light and sculpted. Vanilla ice cream, one box brownie mix. Close ingredient, colored in box. Ah, isso aqui ela fez uma camadinha de bolo ainda por baixo aqui. Isso aqui é bolo e depois tem um sorvete, ó. Também pode ser feito assim, ó. 80 eggs whites, ou seja, só as claras, né, do ovo também. Muito legal, né, ó. Muito simples, né? Super simples de fazer, né? Isso aqui. É. Muito bem, vamos continuar aqui nosso PDF. Muito bem. Calma, deixa eu trocar de novo. Muito bem. O que mais que nós temos aqui? We also have the Udemy Sticky Toffee Pudding. Ok? Então, você já sabe o que é um pudding. É um bolinho, né? Um bolinho macio. E aí a gente vai ter o Sticky Toffee. O que é toffee? Não sei se você sabe, mas você vai descobrir isso agora. Toffee em inglês significa caramelo. Sabe aquela balinha que a gente conhece? Não sei se você comia na sua infância, mas eu particularmente comia muito. Ela é uma barrinha, uma balinha redondinha. E no meio ela tem um caramelo que grudava no dente, sabe? Já viram? Ah, sim, eu já comi um desse já. Sim, eu já comi. E ela grudava no dente, ficava grudada. Isso aí chama-se toffee. É um tipo de caramelo. Um caramelo americano. E as pipocas dos Estados Unidos, quando você vai comprar pipoca doce, a gente aqui no Brasil costuma comprar quando vai no cinema, pipoca doce de chocolate, ou aquela pipoca vermelha com groselha. Nos Estados Unidos existe muito essa pipoca toffee, que é essa cobertura que vocês estão vendo aqui, que é a mesma daquele caramelo, só que a diferença é que não é tão puxenta quanto aquela que a gente comia na bala, sabe? Então, é basicamente isso. Sticky toffee pudding. It's a must-bake Christmas dessert in Britain. Então, na Inglaterra também. It's even of Harry Potter's favorite in the books. Alguém já assistiu Harry Potter aqui? Yes. Aqui, yes. De acordo com o que está dizendo no assisti, então por isso não posso falar, não tem propriedade para dizer, mas está dizendo que está no livro do Harry Potter, é uma das sobremesas que eles mais gostam, né? Mas ok. Dark Moist, Daily Fried, Cake Denant in the TikTok's House of Ultra Drinked Treat. Make it in a few days in advance, the sauce soaks in a super rich and stick experience. Ó, vamos lá. O que, que a gente falou sobre o caramelo? Que ele é puxento, não foi isso que a gente falou? Que eu falei para vocês? Yes. Isso, né? Então, aqui tá dizendo que também tem dois jeitos de você consumir. Primeiro, você pode fazer o bolo e jogar esse caramelo que você fez algumas horas antes, jogar por cima e vai ficar a camadinha. Mas você também pode deixar esse caramelo apurar, né? Deixar uns dois dias ali o caramelo sendo curtido, ele vai ficar puxento, ele vai ficar sticky. Por isso que chama assim, sticky toffee, ok? E aí vai do gosto da família, da preferência da família, né? Quanto mais colando, eu acho que lembra mais aquela balinha e eu não sei se gosto tanto de, sei lá, imaginar um bolo muito grudento. Vocês gostariam de comer um bolo muito, muito grudento? Grudasse tudo no dente? Não. Não vejo muito, não acho muito legal. Não. Acho que fica demais. Acho que vai misturar o bolo que é fofinho com o negócio, acho que não vai dar bom, né? Virar, não sei. Não fica muito gostoso. Mas eu comeria se fosse, assim, tipo, a calda de açúcar tá ali, do caramelo tá ali feita no mesmo dia, e você vai lá e come também, mas eu acho que acredito que não sei se eu faria. Vocês fariam? Ou do you like to do this in your house? Yes. No? Yes. Prefiro os bolos mais molhadinhos. Eu também. O que mais? Ah, esse aqui é o meu favorito. Vocês gostam do gingerbread man? Será que é difícil de fazer isso daí? Acho que não, né? Vocês querem um spoiler? Yes. Yes. Muito. Eu vou gravar um vídeo ensinando o livro de Natal. Tá? E o gingerbread está lá. Vai ser muito bom. Não é difícil, não é muito complicado. Eu comi esse daí, é gostoso. É muito gostoso, muito bom. É tipo um biscoitinho amanteigado. Só que a diferença é que você coloca gengibre. Aí eu não sei se estou pensando em colocar, porque tem lugares que é difícil de encontrar gengibre, né?
gengibre em pó, ou é muito caro. Eu tô pensando em fazer só amanteigado mesmo. Eu ia gravar esse vídeo amanhã, mas eu fiz o grande favor de esquecer a câmera lá na escola e não dá pra buscar amanhã a câmera. Então, já fiquei muito triste por isso, porque eu tava muito feliz que eu ia gravar o vídeo amanhã. Então, tem que ser na próxima semana, então provavelmente vai demorar uns dias e talvez daqui uma, duas semanas vocês recebam o vídeo no YouTube para assistirem e fazerem na casa de vocês. E se vocês fizerem, obviamente vocês vão me marcar, porque eu vou ficar muito feliz de ver que vocês querem. Vou pedir até a ajuda da minha mãe. Com certeza, é muito legal, vocês vão adorar. E é muito fácil de fazer, precisa ter só o cortador ou ter a paciência de cortar com a faca, né? E ó, vocês vão adorar, muito bom. Tá, já falei demais, deu um spoiler enorme, né? Tem outra receita também muito legal, mas dessa daí eu não falo, hein? Não vou contar o que é. Mas ok, ó. What would the Christmas holidays be without a cookie jar full of gingerbread men? This recipe produces soft and warm spicy cookie that kids will gobble right up. Making this can be fun of the whole family. Have the children help to decorate them, ok? Então vamos lá. É uma tarefa, né, nos Estados Unidos principalmente. Os pais fazem os biscoitos e decoram as crianças, porque vamos combinar. Deve ser muito legal decorar isso, não é? O que vocês acham? Vocês que não fizeram ainda. Eu já fiz, então eu já sei que é muito legal. O que vocês acham? Acho que é muito legal também. É, fazer. Deve ser bem legal. É uma atividade muito gostosa de você fazer. É, deve ser bem legal. É bem terapêutico, eu diria assim. Muito bom, eu gosto bastante. Então, é. Okay. Então, eu tenho certeza que vocês vão amar, gente. Eu já tô ansiosa. Eu nem fiz, mas eu já tô tão ansiosa. Ai, meu Deus. Tudo bem, vai. E aí, a questão do gengibre aqui no meio, ele vem pra ficar mais soltinho. Soltinho não. Ele vem pra ficar mais, sabe, meio uma... Posso falar a palavra disso em português? Spice. Um pouquinho, ele dá uma ardência, sabe? Mas não é aquela ardência de pimenta. Mas é uma ardência gostosa, assim. Se você gosta de gengibre, você vai gostar. Se você não gosta, talvez você não goste muito. Mas é muito gostoso. Muito bom. Vocês têm que fazer esse Natal, é sério, tá bom? É minha recomendação pra vocês. O que mais que a gente tem? Eggnog cookies. Vocês lembram que a gente falou sobre eggnog yesterday? Yes. Ou não? Eggnog é uma bebida que é feita do que? Alguém lembra? No. Eggnog é uma bebida feita com milk, leite. Tá. Lembra que vocês brincaram? Até falaram que... Yes, ontem, né? Lembram disso? Yes. É, canela e... Eu não posso explicar. É, mas não tem problema, então você já tá bem. Tem uma bebida chamada eggnog, que eu acabei de explicar. E também tem o eggnog cookies, que é praticamente a mesma coisa. Então vou dar uma olhada no que tá dizendo aqui. If you love eggnog, you adore these eggnog cookies. Você gosta, então, de eggnog, da bebida, você vai adorar os cookies, né? This easy to make recipe is ready in about 30 minutes, making a perfect last minute dia for treating parts of surprising holiday guests. Então tem os mesmos ingredientes. Então se você gosta do eggnog para beber, você vai adorar os cookies. E aí ele tem um gostinho de biscoito amanteigado também, com esse cremezinho que eles colocam, que é um merenguezinho também, tá? Com açúcar. Parece bem gostoso, o que vocês acham? Yes, no? So, yes, yes. Comeriam? Would you like to eat? Yes, me too. Yes. Holiday Rum Balls. Olha que bonita. Parece chocolate, né? Me parece umas trufinhas. Deixa eu ver, você já provou bolo de café molhadinho? Já. Bolo de café é um dos meus bolos favoritos. Ele só pede para bolo de cenoura. Vocês são fã de bolo de cenoura também? Sim. Yes? Nunca nem comi. Oh, não? Nossa, você não comi. Não, a minha avó ia fazer, mas ela esqueceu de fazer. Prova, você vai adorar. Gente, ela fazia muito, ela. É muito bom, não é? É um negócio assim de outro mundo, não tem como. Muito bem. Bolo de café também é sensacional. Mas olha, vamos voltar aqui. Holiday Rum Balls. Ok, muito beautiful, né? Rich, dense, and busy chocolate rum balls are a classical Christmas candy that's sure to become one of your favorites as soon as you try them. Try the wonderful post dinner and try it with coffee or a sweet made ahead of holiday gift. Então, o que basicamente define ela? É, ela pode ser feita com álcool também, né? Algum tipo de álcool, mas também pode não ser feita com álcool. E basicamente são pedacinhos de bolacha, né? Bem pequenininhos aqui, misturado no chocolate, tipo uma trufinha, sabe?
E aí eles mergulham e depois meio que passa no leite em pó e no cacau, sabe? E você coloca na geladeira e come. Aí tem gente que gosta de comer isso com café, tem gente que gosta de comer isso sem nada, tomando um leite com chocolate. E aí, você testaria? What would you like to try? Did you eat? Yes. Yes? Me too, gente. Me too. Eu também faria muito bem, sem problema nenhum. O que mais? Eita! Calma aí. Panetone. Ah, mudou a imagem pra mim. Pera, pra vocês não mudou? Mudou. Eita. Pronto. Muito bem. Que mais? Panettone is an Italian Christmas cake. Tá, vamos começar pelo começo. Vocês sabiam que panettone é da Itália? Yes or no? Não. No? Pois bem, agora vocês já estão sabendo. Yes. Mais italiana, muito gostosa. Vocês gostam de panettone? Eu sou. Yes. Eu já até comprei. Yes. Muito Yes. bom, não é? Nossa, gente, Natal You. é a melhor época do ano. Não tem comparação. Não existe nada igual ao Natal. É muito bom. Então, panettone is a Verdade. tall, beautiful, dome-shaped cake. They're ordinary in Italy and has become popular around the world. Lighted in an air texture which a really broader taste is not a simple winter time dessert to make, but it certainly is impressive. And great for giving when you feel ambitious. Ok, quanto tempo vocês acham que demora para fazer um panetone? Uns 30 minutos ou 10 minutos? 4 horas. Uma de 4 a 6 horas. Sabiam disso? Yes. Muito tempo, né? Muito Yes. tempo. Mas é uma receita muito gostosa, não é? Sim. É muito bom. Vale a pena. Muito. Mas demora, não vale? Eu acho que. Vale. Ai, confortante, É. tão gostoso. Eu gosto muito também. E vocês preferem mais o panetone ou o chocotone, né? O chocotone. Cheguei. Opa, desculpa. Panetone ou chocotone? Eu Quis. chocotones. Os Chocotone? dois, mas eu acho que o chocotone eu acho que é mais gostoso. Acho que ele fica mais macio por causa do chocolate, né? Sinto isso. Você sente isso, É. né? Com Yes. cafezinho. Yes. Nossa, eu tô ficando com fome nessa aula já. Eu Nossa, me fale, é uma delícia. tô ficando com muita fome, viu? Eu tô gostando disso, hein? Mas ok, então agora ou você tem que comprar um panetone, ou tem que fazer um panetone, porque panetone é muito bom, né? Então, eu preciso Eu ser comprei amigo. um Tite, eu comprei um panetone de Eu chocolate, comprei viu? um chocotone já. Ai, muito bom. Ai, gente, ó, meu olho tá até brilhando, que vontade. Nossa, eu comprei um desses dias. É verdade. Verdade. Ó, boa. Tentem viajar comigo, ó, que eu já sou desse tipo de pessoa. Você compra o panetone, você abre a caixa, vem aquele cheiro de panetone. Nossa, Cheiro bom, Nossa, gostoso, que né? e quando tá no mercado e tô fazendo o panetone, fica aquele o mercado todo cheirando. Nossa, delícia! Sim! Vocês se sentem abraçados nossa. pelo cheiro do panetone? Yes. Eu me sinto muito abraçada. Gente, é muito, minha pomba Delícia. é minha comida favorita. Não tem como. É muito bom. É muito bom. Ok, muito bem. Eu Ok, fiquei né? muito triste porque a minha mãe comprou Verdade. Nossa. um panetone pequeno para mim e ela comprou um grande para ela. Fiquei muito triste, ó. Nossa, você ganhou um panetone. Pelo menos você ganhou um panetone, mesmo que seja pequenininho. É um panetone. Pensa assim. É pior se ela comprasse um e ela não te desse nem um pedacinho, nem te desse um pequenininho. É verdade. Na verdade? Mas, ó, panetone, pelo menos pra mim, é uma coisa que dá briga aqui em casa. Na minha casa. Quando eu vou na casa da minha mãe pra pegar panetone é meu. Não divido com ninguém. Então, não sejam assim como eu sou, tá bom? Não é saudável. Mas, tudo bem, vamos ver o que mais. Christmas Store. Isso aqui, a gente tá falando da elite. É tipo assim, muito bom. Vocês têm que fazer. Stollen is a fabulous Christmas confection that comes from Germany, flavored with marzipan. What is marzipan? É um tipo de massa fermentada que você faz com trigo. E aí ela fica fermentando e ela fica muito macia, muito gostosa. And fruit, ok? Então ela tem essa massa e um pouquinho de fruta dentro. Tá? Tipo um panetone, só que não grande assim, né? Do formato que a gente conhece, mas ele é mais um formatinho assim, redondinho, né? E pequenininho. And finish with a jammy glaze. What is jammy glaze? Tá vendo esse açúcar de confeiteiro que você tá vendo aqui em cima?
Jamie Blake. Já provei um pãozinho de mel com esse negócio aí. Bom, né? Gostou? Yes. Muito bom. Muito bom. Bem. And finish with the jammy glaze. This sweet bread is typically made only for the holidays. Então, você só vai comer isso aí uma vez por ano. É tipo panetone? Uma vez por ano. Agora, se bem que... Eu não sei se vocês separaram. Ou na minha cidade, não sei se foi só na minha cidade. Teve panetone o ano inteiro. Acho que as pessoas se tocaram que é uma coisa muito gostosa e que não deveria se comer só no final do ano, né? Então, teve panetone o ano inteiro. Foi maravilhoso. Eu comprei várias vezes. Muito bom. Sentir-se abraçado pelo panetone é muito gostoso. Mas minha mãe comprou hoje o panetone, ela vai abrir só no Natal. Ah, ela vai conseguir? Ela vai abrir só no Natal. E eu vou abrir meu... Eu não conseguiria. Se eu comprar um panetone, eu tenho que comer no mesmo dia. Porque a minha cidade não deixa. Não deixa, mas tá bom. Ó. But it's so good, so you may want to enjoy in other times of year. É tipo panetone, então você vai querer fazer muitas vezes. Marzipan não é uma coisa muito difícil de se fazer. Tentem fazer algum dia na casa de vocês. Vai demorar umas 6 horas da vida de vocês? Vai. Mas, quando você comer, você vai falar, acho que farei de novo. Então, muito bem colocado aqui também. Ah, pera. What would you like to do? Você faria? Yes. No? Yes? Yes. Yeah. Me too. Classic sugar cookies. Yes. I teacher, what is the difference between this and the gingerbread? Gingerbread é feito com o quê? Com? Gengibre, né? É, gengibre. Gingerbread. Esse aqui não, é só um biscoito amanteigado, né? Classic sugar cookies. E aí você coloca esse glacê real maravilhoso por cima também. As crianças podem fazer, né? O pior para fazer o formato, né? Que tem que ter uma forminha dessa, né? Sim, sim. Ou você pode cortar com a faca também. Eu já fiz com a faca e já fiz com o computador também. Mas aí você tem que ver o que você tem, se você não tem, se você prefere cortar com a faquinha também. Também dá para você comprar papel manteiga. E fazer o desenho, sabe? Assim você coloca na massa e corta também. Uma ótima alternativa. É, só que com a faca eu acho que tem que ter um pouquinho de cuidado, senão quebra. Sim, elas são amanteigadas, né? Então é aquela coisa bem delicada mesmo. Tem que ser bem sutil. Sugar cookies always make us think of Christmas with their rich butter taste. This recipe makes enough cookies to enjoy at home to share with friends. Então, essa aqui é mais doce do que a gingerbread, né? Ah, mas eu não gosto de gengibre. Então, você pode fazer a classic sugar cookies, né? Não tem problema nenhum. Qual que é a diferença de um para o outro? O gengibre, ok? O gengibre dá um gosto especial. Bom também. Vocês fariam um classic sugar cookies? Yes, no, maybe? Yes. Yes? Yes. Me too. Sugar Bloom Christmas Candy. Okay, what is this? Sugar plums are classical holiday candy popularized and plums and famous in the Nutcracker. O que é Nutcracker? Vocês lembram o que é isso? Não lembram? Não. Nutcracker é quebra-nozes em inglês, ok? Nutcracker, muito bem. Lembra do balé disso ou não? Não, se você não viu, não tem problema. Depois a gente pode dar uma olhada sobre isso. O Nutcracker é uma peça de balé muito bonita que chama-se quebra-nozes, né? E tudo mais. E aí tem uma história por trás. E aí essa comidinha aqui, esse sugar plum, ele é inspirado. Eu não sei se você sabe, mas plum, em inglês, significa ameixa, ok? Então, é um docinho de ameixa, tá? Muito gostoso, por sinal, também. E recomendo muito vocês provarem um dia e tentarem fazer na casa de vocês. Então, roll up a batch of delightful fruit and nut confections for your traditional Christmas celebration. Então, é uma fruta e também tem um pouquinho de nut. O que é nut? Vocês sabem o que é nut? Não. Não? Nut é um mix de castanhas, ok? É, a gente tem que falar sobre isso depois, futuramente, as diferenças de nome de castanha, né? Não sei se vocês sabem, mas cada país tem um nome diferente. Cada lugar tem um nome diferente, né? Para os seus docinhos, para suas castanhas e assim. E também, então, nut
É tudo, todas, no inglês, todas as castanhas, amêndoas, se chama nuts. Obviamente, elas têm um nome separado, mas quando a gente fala de nuts, pode ser qualquer uma dessas ou pode ser um mix de todas, ok? Muito bem. What would you like to do this? Você faria? Yes. Yes? Yes. I don't think that I did. Esse, né, esse coisa branca é o quê? Açúcar? Açúcar. It's sugar. Tá? Você pode roll it over, você pode enrolar a sua bolinha e fica bem gostoso, né? Muito bem. Teacher, my cousin está enchendo a paciência de todo mundo só para provar suas comidas. Pois é, muito boas, né? São muito gostosas. Ai, gente. Esse aqui, ó. Nozes, sim, é nozes. Olha isso aqui, que coisa mais linda, não é mesmo? Um rocambole. Classic Christmas ale log. A traditional dessert spread just wouldn't be completed without a jig log. This classical Christmas, classical Christmas cake is rich and decadent and will surely delight everyone at dinner. Vocês gostam de rocambole? Vamos começar pelo começo. Yes, não. Eu nunca comi, yes. Só com falar. Você tá perdendo muitas coisas muito boas. É que é verdade. Tô perdendo. Você precisa provar. Vou viajar pelo mundo, então, pra experimentar as coisas. Por favor, você precisa provar. Você vai adorar. É uma coisa muito distante. Ok. Rocambole é bom, né? Mas imagina um rocambole feito com massa de chocolate. Um recheio levinho. Chocolate. Gostoso, né? Nossa, bom demais. Bom demais, com certeza, gente. Bom demais. Eu já fico toda feliz com receita, né? Não sei se vocês também são assim, mas eu fico feliz. Yes. Faria fácil, né? Muito bem. Yes. E aí, você faria a sua casa? Yes. Yes. Alguém falar alguma coisa, Thayane? Pode falar. Não. Não? Não, eu já provei bocombole salgado. Salgado? Fez. É. É. Uau, tem essa salgado é também. Bolo salgado, salgado eu conheço, mas rocambole salgado não. Não, isso já fizeram. Já, minha casa aqui, minha mãe já fez. É muito gostoso bom. Também. É. Interessante. Vamos saber, vamos saber. Ok, muito bem. Então vocês fariam, né? What would you like to do this? Yes, fazer. Yes. Mentiu. Muito bem, muito bem. Spiced fruit cake with brand, ok? Spicy, já sabem o que é, né? Yes or no? Yes. Então dá aquela ardidinha, né? Não? Spice vem de apimentado ou de alguma coisa mais ardida, né? Então nós temos um spice fruit cake. Então fruit cake seria o quê? Sabem ou não? Não. Bolo de frutas? Não. Bolo de frutas, muito bem. Fruit cake é um bolo de frutas, tá? Which brand? Alguém sabe o que seria brand? É uma bebida. Exatamente, muito bem colocado aqui. Então nós temos uma bebida, um bolo com um pouquinho de gosto e sabor. Uma bebida muito gostosa, tá bom? Não temos brand no Brasil, unfortunately, não temos. Mas não tem problema, você pode substituir por orange juice, suco de laranja. Rounding out of flavor, you'll be surprised by how delicious this taste. Vocês lembram de alguma receita aqui no Brasil que a gente tem que vai pôr suco de laranja, que tem um gosto bem gostoso? Yes or no? No. No? Yes. Qual? Yes. Qual, Thayane? Não lembro, não me recordo agora, mas yes. Ó, a gente tem uma bem gostosa, agora, mas sim. Todos vocês já comeram. Rabanada. Não tem um gosto bem delicioso de leite, de canela? Não tem? Yes, tem mesmo. Tá banana. Então a gente já tem uma bebida, já tem uma sobremesa muito gostosa. Bem temperadinha, com muitos sabores deliciosos também. Muito bom e muito gostoso de fazer. E de comer também é melhor, né? Melhor parte, comer. O que mais? Pumpkin cake roll. Eu não sei se você sabe, mas americanos são um pouco fascinados por abóbora. Porque a abóbora é muito versátil, né? Tanto para você comer de forma salgada ou como de forma doce, né? Tanto que o Halloween é feito com pumpkins, né? Com abóboras. Então, this top-rated pumpkin cake rolls, it's filled with an irresistible cream cheese filling. Já comeram cream cheese?
Yes or no? No. No? Yes. Cream cheese tem queijo, né? De queijo, mas ele é um queijo gostoso que também combina com os doces, né? E a abóbora, ela é doce. Já comeram um bolo de abóbora? Yes or no? Yes. Yes? É muito bom, yes. Não é? É muito bom mesmo. Eu já então, imagina, uma coisa mais salgadinha, que é o creme, e um bolo mais docinho. Muito bom, né? Uma delícia. Nossa, uma delícia. Uma delícia, muito bem. It's very popular holiday cake, and one small bite will prove it why. Make two and keep individual slices, wrap it in the freezer for serving when friends and family shop by during the holiday. Então, você pode servir como? Um docinho que você vai comer gelado, tá? Por quê? Por causa do cream cheese, né? Cream cheese aí tem que ficar refrigerando, afinal ele é um queijo. Então, você vai comer, colocar na geladeira, vai esperar o bolo assar, né? Esfriou, você vai passar o cream cheese ali, vai enrolar ele, né? Wrap it, enrolar. Você pode cortar em slices, que são fatias assim, e colocar na geladeira, no freezer, né? Enfim, onde você achar melhor. E quando alguém chegar pra comer na sua casa, você tira e come. Nossa, gente, fala pra mim, não é muito bom isso? Yes. Não consigo já? Yes. Ai, que delícia. Muito bom. Gosto de fazer doce também. Eu também adoro, sou apaixonada. Muito bem. O que mais? O que vocês acham desse cake? Dá pra ver aqui que é chocolate. Deixa eu ver esse coisa branca. Look fine. Chocolate with o que mais? No. Não sei. E vanilla, né? Esqueci. Parece um creme de vanilla, um creme de baunilha. Parece. Ou... Yes, yes, um parece. Whipped cream, talvez um pouco de chantilly ali no meio. Não parece? Uh-huh. Parece. Porque também tem um whipped cream lá em cima, né? Vocês olharem aqui, ó, tudo isso aqui. Yes. É o whipped cream, né? Yes. E pra quem tá chegando agora, o que é o whipped cream, gente? Alguém sabe? No, yes. Os alunos que já sabem o que é, pode falar, se quiserem. O que seria? Whipped cream. Esqueceram já? Yeah, esqueci, ó. É o nosso chantilly, ok? Whipped cream. Muito bem. Eu prefiro sempre fazer doces tradicionais de fazendas. Nossa. Doce de leite, né, gente? Vocês gostam de doce de leite? Yes, muito bom. Muito bom. Agora eu vou fazer uma pergunta para vocês. Yes. Vou dar 2 segundos para vocês pensarem bem rápido. Which Brazilian dessert you like the most? Qual é a sobremesa brasileira que você mais gosta, que não pode passar o Natal sem? E aí? Pudim. Qual? Panetone. Panetone. Trufa. Trufa. Pavê. Pavê. Ou pra comer, né? Como faz aquela piadinha assim? O que mais, gente? Bolo de chocolate. Ai, chocolate cake. O que mais? Quero saber. O que mais que vocês gostam de comer? Sempre tem na mesa de Natal de vocês. É isso? Ó, a minha sempre tem pudding. Sempre tem pudim, né? Não aquele bolo que a gente viu. Não é esse. Mas pudim tradicional brasileiro. Sempre tem um flan, sabe? Tipo uma sobremesa meio de gelatina, assim. Mas não aquela gelatina mosaico. É uma gelatina tipo de chocolate e alguma coisa de baunilha por dentro. Sempre tem rabanada. Panetone, chocotone, na verdade, em vez de panetone. Colombo Pascoal. Esqueci o nome. Como chama? Não é colomba. Eita, esqueci. Tem uma que parece com uma colomba pascual, só que é de Natal. Não é colomba que chama? Colomba? É, porque a gente, na Páscoa a gente tem uma colomba pascual, não tem? Isso. Só que no Natal tem uma que é parecidíssima com essa, só que não é colomba de colomba pascual. É qual o nome? Panetone. Não. Ele vem até no formatinho, não vem no formato alto. Ele vem num formato menorzinho. Ah, não sei. Tipo, formatinho assim de bolo, assim, sabe? Talvez vocês não conheçam mais o doce de cidra ou de casca de laranja. Nossa! Esse bolo tá recheado invertido, é isso mesmo? Esse bolo que tá recheado, ele é invertido? Yes. Ele tá recheado invertido, ele tá recheado em pé. Sim. Que é um... que ele tá...
Não, você tem? Bom, esse é bem fácil. Esse é bem fácil. Na verdade, você vai fatiar o bolo, assim, e na montagem você tem que montar ele quebrado. Como, não sei se você já viu aquele bolo quebra-cabeça, que são várias partes branca. Aí você monta nesse esquema, assim, ó. Tem um vídeo, eu mando pra vocês depois. É muito confuso, gente, pra fazer um negócio desse. Mas fica bonito, né? Fica diferente, não fica? Fica legal, fica legal. Muito bem, muito bem. Mas, enfim, vamos lá. Agora eu vou fazer uma question times, que vai ter muitas questions no meio. Eu gostaria de saber a opinião de vocês, sincera, o que vocês acham, tá? What do you like the most? Todas as sobremesas que eu mostrei aqui pra vocês, qual você mais gostou? Au. Todas? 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 Yes. Uau! Teve alguma específica que vocês gostaram mais? Ó, panetone, já tem uma aqui. Aquele lanche agora. Que é a última. Okay? A última. Okay, isso, a última. Esse aqui? Isso. Ó, vou voltar para vocês dar uma olhada. Também tem, ó, cake roll, pumpkin cake roll. Também temos esse aqui, ó, fruit cake. E o log. É o log, agora que lembrou o nome. Esse, esse aqui? É. Yes. Sugar plums. Cookies. Esse daí também, né? Cooks também? É legal, esse é legal também. Esse é legal, né? Eu também gosto. Ah, meu, esse é o. Ah, né? Todos. Todos, muito bem. Christmas Stolen também. Panetone. Yeah. Yes. Ficou bastante panetone, né? Yes. Repararam quanto eu gosto de panetone, né? Holiday yeah. Run Ball. Yes. Yes, também, né? Não pode faltar. Não pode faltar, tudo bem. Eggnog. Isso também. Eggnog. E aquele de ontem, né? Eu esqueci o nome. O eggnog para beber também, né? É, yeah, isso daí também. O yes, gingerbread. O gingerbread, yes. Acho que todos conhecem, né? Yes. Todos yes. Conhecem, né? Muito bem. Esse aqui, Juiz, fora que faz. É gostoso, né? Muito bom. Muito sim. Bom. Yes, yes. Eu adoro, muito bem. Esse daí é bem bonitinho. Muito fofinho, né, gente? Muito bom. É. Pudding. Vocês comeriam esse aqui? A gente põe entre dúvidas se comeria ou não, né? Tem gente que falou sim. Yes. Preferi o panetone por ainda não ter experimentado os outros. Fui direto no tradicional. É, mas eu acho que nessas coisas de Natal, não tem como ser ruim, né? Porque é coisa de muita tradição, de muitos anos atrás. Então, se fazem até hoje, é porque deve ser muito gostoso, né? Só a gente que talvez não tenha tido a oportunidade. Verdade. É porque a gente mora num país que não tem tanta cultura americana influenciada desse jeito, né? Na culinária. Assim. O Baked Alaska, vocês adoraram esse aqui, né? Yes, o Baked Alaska, muito bom, né? Já até peguei ingredientes já. Pegou os ingredientes já. Já. Eu peguei também. Quando postar o vídeo lá no YouTube, eu vou lá, vou procurar e aí sim. Muito bem. Quando o mercado lá. É o mais fácil. É o mais fácil. É o meu. Né? Aqui tem um pouquinho de brownie aqui embaixo, né? E aqui sorvete e aqui um merengue por cima. Olha só que fácil, que sobremesa fácil. Né? Se a gente comparar com panetone, mas demora se a gente... 6 horas para ficar pronto, né? Se não tiver aquele negócio. Maçarico? Yes. É. Mas não tem problema também se não tiver maçarico. Fica gostoso, de qualquer forma, não vai? Fica muito bom. Maçarico tem que ter um adulto, né? Tá travando aqui para mim. Tá travando. É. Tá aí, fala de novo, que travou. Tayane? Nossa. Ok, no problem. E esse aqui, gente, essa receita, por mais que ela seja trabalhosa, ela é minha favorita, porque eu já comi, é muito gostosa. Pior que vai faltar o de cima branco, como é o nome? Whipped cream? É. Chantilly? Claro, Maurício, a gente vai fazer isso daqui a pouquinho. Vai dar, a gente vai fazer sim. Peraí. A gente vai ler uma receita, Maurício. Já estragou a minha surpresa, Maurício. Calma, eu já ia falar sobre isso. Brincadeira, brincadeira. Mas, ó, nós também temos a Traditional English Truffle, né? Receita. E o Christmas Pudding, né? Yes. Muito bem. Agora a gente vai fazer uma parada muito legal. Vocês que vão escolher qual receita a gente vai pesquisar na internet e vai dar uma olhada nos ingredientes. Qual receita vocês querem que eu... O que eu mostrei aqui que vocês querem que eu procure pra gente dar uma olhada no ingrediente? Christmas pudding. Did
Teacher, faz votação. Vou fazer. Ó, então primeiro. É, votação, bora. Vamos lá, vai. Rolling. Então vamos fazer uma votação. Então nós temos o Christmas pudding, ok? Uh-huh. Quem votaria no Christmas pudding? Quem mais? Tem uma pessoa que votou no Christmas pudding. Só um voto? Ah, eu queria o querido. Eu queria aquele do. Eu queria aquele lá do. Dos cookies lá. Desse aqui? Feito de. Como é o nome daquele? Eu esqueci o nome. Gengibre? Isso, esse daí. Ok, ó. Gingerbread. Então a gente vai ter três colocados. Desse aqui tem o pudim, o gingerbread e qual mais, gente? Era o outro, eu acho que sim. Eu vou também nesse daí. Tá, não, calma, vamos escolher primeiro as três receitas. Ó, dá uma olhada aí, decidam. Olham aí. Eu vou no pouco. Aquele que você falou com o maçarico, professora, que usa maçarico para dar uma... Tá, temos os nossos três classificados, cadê? Eita. Sumiu? E o Baked Alaska, muito bem. Então nós temos três colocados: Baked Alaska, ok? Temos também o Gingerbread Cookies. E temos também, esqueci o outro também. Muito bom. Pudim. O pudding. O pudim. Isso, pudim. Querem? Botem aí. Tem três opções. Pudim, eu vou votar no pudim. Pudim? Voto pro pudim. Aí eu vou votar no cookies. No cookies. Vai ficar acirrado isso aqui. Já sei. Pra mim, olha, agrada pra todo mundo. Vamos ver um baker. Olha lá. Vamos lá, vai. Então, agrada pra todo mundo. O que a letra tiver é maior. Genial. Muito bom. Fica muito pequeno pra você. Não, fica normal pra mim. Normal? Aham. Uhum. Então tá bom, então. Muito bem. Pô, eu tô precisando de óculos. Eu ainda não fui orar isso. Eu fiquei preocupada. Eu falei, não, será que tá muito pequeno? Porque pra mim aqui é pequeno, tem a letra. Pra mim tá tudo bem. Bom, né? Vamos lá. Pra mim tá tudo bom. Eu tô com 40 anos ainda. Eu tô com quase 46. Você chega lá. Nossa, 45. 46 quase, já em fevereiro. Faz parte, gente, faz parte. A idade vai vir para todos, seja mais, mais tarde. Meu tio também tem 40 e alguma coisa aí. Então, ano passado não tinha nenhum problema, não. Esse ano é que as coisas começaram a ficar diferentes para mim, sabe? Do ponto de vista de enxergar, né? É, então, eu tô passando pelo meu check-up e tá tudo bem. Mas, nossa, para enxergar realmente... É ruim. É muito difícil mesmo. Um dia a gente, criança, vai chegar na mesma idade que ele, né? 43. É, agora vai chegar. É verdade. Sabia que eu não enxergo de longe? Sabiam disso? Eu não enxergo de longe. Nossa. Eu não enxergo nada de longe. Eu não consigo enxergar de longe. Minha mãe também. Fica embaçado. Eu não enxergo, minha gente. Mãe também não enxerga de longe. Não tem como retroceder, né? Vocês podem chegar na minha idade. Eu não posso chegar na idade de vocês. É. Então, né? Não dá mais pra voltar, né, Maurício? É, não dá pra voltar pro futuro. Não tem. Só vem cá. Ó, tô vendo minha tela? Yes. Fica de olho o que vai acontecer aqui. Yes. Olha que receita fácil. Everything, ok. Olha a dificuldade. Vixe. Tadã! Eu tenho que afastar isso o telefone é difícil, do rosto, gente. Eu já sou ao contrário. Se eu afastar, eu já não enxergo. A câmera da Titi tá travada pra mim. Travou? Voltou agora. Acho que eu compartilhei a tela com vocês. Então vocês viram como que faz basicamente, né? Olha no bowl, sorvete, arruma o sorvete. E aí você vai virar o sorvete. Vai passar o creme e pronto. Vamos dar uma olhada nisso aqui. First step, spray 3-quart bowl with a Christmas spray and line with a plastic wrap. O que é o plastic wrap? É o papel plástico filme, né? Tem vários nomes para isso, né? Mas eu conheço como plástico filme. Eu acho que faz mais sentido, né? Add chocolate ice cream in a layer, ou seja, em camadas.
Then strawberry and vanilla ice cream. Vou colocar, ela colocou aqui vanilla e ice e strawberry porque é o que ela estava usando, né? Cover loosely with a plaster wrap and freeze it until completely firm. At last 4 hours. Então, depois de você misturar todo o sorvete, coloca no freezer para ficar pelo menos umas 4 horas ali para garantir que ele tá bem bonito. Certo? Second step, passo número 2. Put a head oven at 350 degrees. Graze aid, round a cake pan with a cooking spray and line it with a parchment. Prepare a browning butter according to the package instruction and bake in 2 topic. Não sei se você conhece, mas sabe aquele teste do palito? Conhece que a gente enfia no palo? Yes. Toothpick. I know. Ok? Ei, hey, Titi, a senhora está falando do pudim ou do outro? Do sorvete. A gente está falando da base. É porque aqui para mim tá. É porque tá a tela está no pudim. É. É para mim. É. Agora que eu vou perceber isso. Ai, que raiva. Verdade. Ó, oh, vejam esse vídeo então aqui, ó. Agora sim. Agora sim. É, eu ia perguntar. Dá uma olhada aí. Muito difícil? Não, não é muito difícil. Não, não é muito difícil, não. Easy peasy, né? Só pega, ai, que só lindo. Só comprar um sorvete. Yes. Vamos ver o que a gente vai ter que fazer? Então vamos lá, agora vocês estão vendo minha tela. Primeiro você vai colocar num bowl um pouco de manteiga, um plástico filme, né? E aí você vai colocar o chocolate, que é o que ela tá fazendo ali, ó. Tá nem no cantinho, dá uma olhada no cantinho da tela, vocês não conseguem. Coloca na geladeira por 4 horas e deixa ali, certo? Aí você vai pré-aquecer uma frigideira ou o seu forno com uma forma bem fininha. E você vai colocar ali um pouquinho de brownie. Você vai comprar uma massa pronta de brownie. E você vai colocar ali, perfeito? Muito bem. Ele vai ficar de 20 a 27 minutos. E o teste do palito que eu tava falando pra vocês é isso aqui. Essa palavra aqui, ó. Toothpick. Tá vendo? Ó, fica de feio em azul, em blue. Toothpick significa teste do palito, ok? In the center comes out clear. Então, quando você puxar, o centro tem que estar limpinho do palito, né? Ó. Aí você coloca aqui, ó, o pedacinho do brownie, né? Muito bem. Agora, o terceiro passo. Let brownies cook completely. Then remove the ice cream bowl from the freezer and place the brownie on top. Cover with a plastic wrap and return to the freezer for 1 hour until ready to serve. Então, nesse tempo que a gente vai deixar o bolo colar no sorvete, é para que ele fique bem juntinho e depois não caia nem a tampinha do negócio, nem o sorvete para um lado, tá? Fourth step, make merengue using a hand mixer. Hand mixer é aquela batedeira de mão, tá? Hand mixer. Beat eggs white and cream on a tartar medium. Tartar é o que a gente usa aqui como tartar. Tartar é um pozinho que a gente usa para dar uma liga nas coisas. Então é basicamente isso. On medium high speed, então bate na velocidade alta por 2 minutinhos. E aí tu coloca o açúcar e aí depois mistura, igual ela tá fazendo ali, ó. Aí depois você pode vir com uma colher e vir fazendo os desenhos. Step 6. Boil until golden 2 minutes. Então você vai queimar com o maçarico ali, né? E vai deixar com que ele fique douradinho. Que lindo! Corte e sirva! Muito bom, né? Mas, yes! E se, mas e quem não tiver o maçarico, professora, como é que vai fazer aquele negocinho para deixar? Não é certo que eu vou falar, hein? Não é muito recomendável, mas eu vou falar porque eu já fiz. Você vai pegar o fósforo, sabe? Você vai acender o fósforo e vai passar por perto por causa do calor da chama. Vai. Ah, sim. Não é muito recomendável, sim. Né? Mas pode fazer também. Eu comi e tô viva, não deu nenhum problema. Efeito colateral. Pode fazer. Nossa, eu tava falando mutado, agora que eu fui perceber. Oh, meu Deus. Ah, vamos para a próxima receita. Peraí, me dá mais 5 minutos? Pode ser? Tá. Então, yes. Calma aí, ó. O próximo. Calma aí, vou compartilhar com vocês agora. Ó, Christmas pudding. Vamos ver. Pudding. Calma aí, vou clicar nesse aqui, que eu acho que... Ó, Christmas pudding, ok? Então aqui nós temos o Christmas pudding rolando por aqui. Scrolling. Ingredients. Blushing almonds, amêndoas,
Brownie cookie, apples, maçã cozida. Não é cozida? É cozida, tá certo. Maçã cozida. Box cannon will feel apart in little pieces and citron and can feel it. Então, uma caixinha que você pode colocar. É... Como que eu vou traduzir isso? Peel. É um tipo de castanha, sabe que a gente, aquelas que a gente vê no mercado, que é um mix de frutinhas e uma pasta, sabe? Nutmeg, use it 3/4. Raisins, blend flour, soft to white breadcrumbs. Muscovo sugar só se usa na Inglaterra, tá? Isso aqui a gente não usa o brown sugar, tá? Lard, 3 eggs, então 3 ovos grandes. Tablespoon of great. Lembra que a gente aprendeu sobre medidas? Olha aqui, ó. Yes. Tablespoon, ó. 2 colheres, ok? De conhaque, para dar um sabor extra. Packet butter, então também um pacotinho de manteiga. Na geladeira. E é isso que a gente precisa fazer. Step 1. Get everything in the pudding prepared. Chop the almonds crossly. Peel and core chop the cooking apples. Spread your knife and chop the candle peel. You can chop the almonds and apples in a food processor. Você pode pegar a maçã ali que está cozida no açúcar e também as amêndoas e bater no processador. Também você pode cortar com a faca, vai do seu gosto, né? O que mais? But peel the must done by hand. Então tem que tirar a pelinha da amêndoa, tá? O que mais? Certo? Step 2. Vai misturar os nuts ali de amêndoas, as maçãzinhas e a canned peel, então as frutinhas ali. Vai misturar com farinha também, breadcrumbs, é tipo um melado que você coloca tipo açúcar, sabe? E também vai colocar um pouquinho de açúcar mascavo. Não vai ficar muito doce? Um pouquinho, vai. Não tão doce, mas também não é aquela coisa mais, meu Deus do céu, tá? Meio. Que mais? Step 3. Holding the butter in a wrapper. Então, segura, pega a manteiga pelo potinho ou pelo saquinho, né? Pela caixinha da manteiga. E corta ela no meio e você vai colocar ela pra ficar de um banho-maria, sabe? Se você não sabe o que é banho-maria, imagina que é panela. Aqui, ó, minha mão é a panela. Aqui tem aqui na panela tem água e aí tem um potinho aqui em cima. E nesse potinho a gente costuma colocar manteiga, chocolate e aí derrete com o calor da água aqui de baixo, ok? Então, o que mais que a gente tem? Then everything together, repeat all the butter, stir to 4 minutes, mixer and ready. Então depois você terminar isso, vai misturar farinha, vai misturar para fazer uma massa de bolo ali, ok? Step 4. Generous butter 2-in-1 balls and put a circle bacon parchment in the bottom each. Pack the pudding mixer, cover the double layer in a bacon parchment. Pleating yellow for the expansion and tie when you're speaking. Keep the paper in place with a rubber band while drying. Treating enough excess of paper. Então, depois disso vai ficar um pouco meio molhado, porque a gente colocou bastante líquido na receita. Você vai pegar um papel, vai pressionar. Papel não, papel manteiga, sendo mais específico. Vai pressionar para tirar. E você vai colocar nas forminhas, tanto na forminha pequenininha ou na formona grande que você quiser. Step 5. Now stand each bowl. Então, cada potinho que você fez, sheet of bowl, framing it and cover the top. Então, depois que você terminar, você pode colocar essa caldinha melada que a gente fez também por cima e levar para assar, tá? Tô resumindo bem, gente, porque, ó, é cheio de coisa, tá? Então, step 7. Make the bran butter cream, the butter in the orange with an icing sugar, gradually beating the bran of the cognac, chopped and stringer. Então, também, depois que você sair do forno, okay, sair do forno, vai ter mais o quê? Uma caldinha com conhaque. Ai, Titi, mas é alcoólico. É, mas quando o conhaque tá sendo fervido, né? Porque, na verdade, qualquer bebida alcoólica tá fervida, ela perde o álcool, né? Então fica só o gosto da bebida mesmo, mas você não vai passar mal, vou ficar, nossa, eu tô bêbado, isso não vai acontecer, tá? O que mais? Muito tonto. Nossa, que tortura! Não, isso não vai. On Christmas Day, boy or 7 eats steam for 1 hour, unwrap and turn out to flame and warm 3 tablespoons of bran in small pan. Pour the oven pudding and satellite to eat. Então, você vai pegar o quê? Vai pegar o bolinho, vamos porque você fez uma terça-feira o bolinho. Ele duro, viu? Ele tem uma vida útil aí, bem longa, de uma semana e meia. Aí é domingo, tá? Você recebeu gente na sua casa, você vai tirar da geladeira, vai pegar uma frigideira, vai colocar ali pra esquentar um pouquinho ele dos lados e pronto. Apareceu com o petit gâteau, né? Difícil. Aqui não. Eu tô tentando entender aqui. The butter will keep for a week in the fridge, or you can be frozen for up to 6 weeks. Uhum. Tem que ficar
guardado no refrigerador por seis semanas, é isso mesmo? Não. A manteiga que vai, quando você vai derreter, primeiro, você fez o bolinho. Você pode pegar essa manteiga com especiarias que você derreteu no banho-maria, né? E você vai colocar num potinho. Só que você pode congelar essa manteiga, porque ela vai ficar uma manteiga com um gostinho de alguma outra coisa. Aí, um gostinho de erva. Dura até 6 semanas. Isso, ela dura até 6 semanas. Okay, e aí, quando você pegar o bolinho, você pode passar por cima na frigideira, entendeu? Ok. E aí, gente, é muito difícil entender receita em inglês? Não. Eu entendo isso daí mais do que você entende de física nuclear. Porque... Receita de bolo, essas coisas. Penso mais mistura de tinta, mistura de algumas químicas, né? Massa de cimento. Eu não sei fazer cimento, mas eu sei fazer bolo, sabe? Porque eu cozinho em geral, né? Eu modéstia à parte, cozinho muito bem, mas a minha comida, assim, ela tem um pouco de tudo. Inclusive comida asiática, que eu gosto de pimenta. Pode preparar muitos pratos à base de peixe, coisas assim. Agora, doces, assim, pelo fato de eu não comer açúcar, né? Não ponho açúcar em chá, não ponho açúcar em café, não uso açúcar para nada, nem para suco, não bebo refrigerante, nada disso. Então, acho que é justamente por isso que eu não consigo, assim, não fui para esse lado de aprender receitas. Eu vou falar uma coisa para vocês. Eu não consumo açúcar tem um bom tempo, tipo assim, uns 2 anos, porque eu passo muito mal com açúcar, mas... Eu adoro doce, mesmo que eu passe mal. Eu gosto de doce, mas é o que eu falei anteriormente, esses doces de roça, né? Tipo um pé de moleque, um doce de abóbora, mas... coco, doce de figo em calda. Meu, doce de figo em calda, doce de pêssego, é muito bom. Tudo de bom, né? Muito bom mesmo, eu também gosto. Muito bom. É. Gente, thank you so much. Infelizmente, nossa aula tá boa, tá muito gostoso. Tá muito bom, eu adoro. Yes. Passa direto na padaria agora, né? Com certeza, eu tô indo lá no mercado comprar o panetone. Eu posso mandar pelo correio. Manda, eu te faço pra certo. Muito bem, ó. Thank you so much. Bye, bye. Calma aí. Não, espera mais 2 minutos. Eu vou colocar aqui a música pra gente finalizar essa classe. Eu não aceito. Yes. Tem music, tá? Olha, professora, até pra jogar o vídeo. Ó, vocês conhecem, espero que não tenha anúncio, né? Porque toda vez que a gente vai colocar uma música quando a gente precisa, tem um anúncio chato, né? É que quando eu vou assistir um vídeo, sempre tem que aparecer um anúncio. Sempre tem um anúncio, nossa, né? Nem me fale. Aí, ó. Sempre tem anúncio. Anúncio bem, gente. Ó. Thank you so much. Ai, gente. Thank you so much. Really appreciate this time. Essa música. Thank you. Então é isso. Bye, bye, gente. Bye, muito obrigada. Até amanhã. See you tomorrow. Bye, bye. Até a próxima. Have a nice night. Até. See you. Bye, bye.